Olá, hoje nós vamos falar sobre as características dos platelminos, os vermes achatados. Nesse filme nós vamos encontrar a planária, que vocês estão vendo na tela, as tênias, o xistosoma e a facila. Aqui um vídeo para que a gente possa... This animal is a flatworm. They may be among the most obscure animals on Earth. But near the base of our family tree, a similar creature was the first to move with intent, to explore the world, to hunt. And their direct descendants have spread to every corner of the world. Scientists have described about 20,000 different species of flatworms so far, and more keep turning up, tenaciously surviving in almost every environment. On land, in the oceans, in freshwater ponds, and in the strangest habitat of all, inside the bodies of other animals. The development of the hunter is one of evolution's great success stories. Vocês conseguiram ver o videozinho sobre a história evolutiva, algumas características desses animais. Eles são vermes achatados. Então aqui vocês têm a planária, como exemplo, vocês acabaram de ver no vídeo. As tênias, que são vermes muito longos. Aqui o xistosoma, que provoca esquistossomose. A espécie humana e aqui a facila hepática. Características desse grupo. Eles são os primeiros animais triblásticos. Então, são os primeiros a terem a mesoderme. Daqui para frente, todos os animais serão triblásticos. Todos os animais terão a mesoderme. Esses animais apresentam a mesoderme preenchendo todo o corpo, mas eles não possuem nenhuma cavidade corporal. Então, o corpo dele é todo preenchido de células. Não forma nenhuma cavidade, portanto, são acelomados. Então, é totalmente preenchido de mesoderme. São os primeiros animais a ocupar o ambiente terrestre. A planária foi o primeiro animal a explorar esse ambiente. Não possuem sistema circulatório, respiratório e excretor. Toda a circulação é feita por difusão de célula a célula. As trocas gasosas ocorrem na superfície do corpo. E a excreção vai ser feita por uma célula especial, não é mais por difusão. Então nós vamos ver isso passo a passo nessa apresentação. Bom, aqui um esquema tentando explicar a importância do achatamento do corpo desses animais. Por eles terem o corpo todo preenchido de células, aqui apenas demonstrando uma sequência de células que estaria no corpo inteiro. Todo o processo, por exemplo, os nutrientes que estão aqui no tubo digestivo. Essa bolinha aqui é o tubo digestivo. Então, os nutrientes que estão aqui disponíveis, para chegar às células superficiais, teriam que passar por difusão de célula a célula. Isso seria muito complexo. O oxigênio que está na superfície teria que chegar nas células mais profundas, já que não tem sistema circulatório, de célula a célula por difusão. Também seria muito complexo. Então, uma estrutura evolutiva que viabilizou esses processos para esses animais foi o achatamento do corpo.
Com o corpo achatado, o tubo digestivo também achatou. Com isso, os nutrientes agora têm poucas células para chegar por difusão, facilitando os processos. Outro exemplo é o oxigênio, que para chegar nas células mais profundas do corpo não vai ter mais uma barreira de células. Vai passar por difusão de célula a célula, mas com poucas células para serem vencidas. Então, o achatamento do corpo é uma adaptação à ausência do sistema circulatório, facilitando os processos de difusão no corpo. Bom, eles foram os primeiros, então, a apresentar mesoderme, foram os primeiros a terem simetria bilateral, foram os primeiros a terem uma célula excretora, chamada de célula flama ou solenócito, e foram os primeiros a terem um sistema nervoso ganglionar. Lembrem, porífero, primeiro fio, sem célula nervosa. Segundo fio, quinidários, apresentam pela primeira vez a célula nervosa. Só que essa célula nervosa fica espalhada no corpo sem um centro de controle. Aqui, nos plateumintos, pela primeira vez, surge um centro de controle. Então, esses animais podem coordenar melhor as atividades corporais. Bem, aqui o funcionamento da célula flama. Então, pela primeira vez, eles vão ter uma célula que é dedicada para eliminar os resíduos do corpo. Bom, como é que funciona isso? Aqui está a célula flama, ligada a um ducto, um canal coletor e aqui um poro excretor. Bom, em volta ficam as células do corpo. Estas células do corpo, elas estão metabolizando e estão gerando amônia, que é um subproduto do metabolismo das células. Essa amônia, ela é muito solúvel, então se dissolve fácil na água, mas ela é muito tóxica, não pode ser acumulada. Como que ele vai eliminar essa amônia? Bom, esses flagelos que estão aqui na célula flama é essa aqui em forma de lua, eles batem fazendo movimentação dos líquidos que estão aqui. Esses líquidos tendem a serem expulsos do corpo. Como aqui vai perder líquido pela ação desses flagelos, os líquidos que estão em volta entre as células começam a entrar na célula flama por difusão para ocupar o espaço que está sendo eliminado. Então, os líquidos sendo eliminados, os líquidos intercelulares entram na célula flama e são bombeados junto. Com isso, junto com a água, o animal libera a amônia. Então, esse foi um passo muito importante também para que o animal pudesse ocupar o ambiente terrestre, porque ele não tem mais a água em volta do corpo para perder a amônia por difusão. Indo para a terra, só se bombeasse essa amônia para fora. Sistema nervoso ou ganglionar dos plateumintos. Como já falamos, pela primeira vez eles apresentam um sistema nervoso com gânglios. Então observem aqui na cabeça de uma planária essas concentrações de células nervosas. Aqui são dois gânglios cerebrais, mas ao longo de todo o corpo nós ainda observamos gânglios, que são ligados ao cordão nervoso longitudinal. Agora o animal tem condições de sensibilizar o corpo todo e administrando todas as partes do corpo por gânglios, portanto, sistema nervoso ganglionar. Esses animais já apresentam duas estruturas sensoriais. Essa bochechinha ao lado aqui da cabeça, que nós chamamos de aurícula. Essa aurícula ela tem sensores ligados ao gânglio para determinar tato e também a percepção química no ambiente. Ainda existem essas duas estruturas que parecem olhos, que não são olhos, são células fotorreceptoras.
Essas células não são olhos porque não formam imagem, apenas detectam luz. Nós chamamos de ocelos apenas para percepção de luz. Aqui mais um vídeo mostrando aspectos dos platelmintos, principalmente da planária. Vocês podem observar como ela anda, né? E vocês vão ver aqui os ocelos. Like many flatworms today, the modern planarian is a smooth hunting machine. But so too were its ancestors, and they lived over half a billion years ago. An ancient worm was the first to develop a new type of nervous system, a centralized one, hooked up to sensors at one end of the body. This was the first animal with a head. Within it, the first brain. In that head were some stunning innovations. A pair of eyes. Eyes that could sense both the intensity of light and the direction from which it came. Placing sense organs near the brain helped fire signals to the rest of the body at top speed. Those signals could spark a sturdy set of muscles running down and around the entire body. These muscles, along with millions of tiny cilia, propelled the worm on a power glide over a self-made cushion of slime. This worm had a direct relationship to the world. It could see and then act on what it saw. Sistema digestivo dos platelmintos. Bom, sempre nós vamos falar da planária. Por quê? Porque a tênia, outro exemplo, não tem sistema digestivo. Ela atrofiou o sistema digestivo, adaptando ao processo de parasitismo. Mas a planária, ela possui embaixo do corpo a boca. A boca do animal fica no meio do corpo, embaixo. E desta boca sai uma faringe para ajudar a capturar o alimento. O sistema digestório desse animal, que vocês podem ver a faringe, ele é todo ramificado e achatado para facilitar a distribuição dos nutrientes, já que não tem um sistema circulatório. Então, a planária tem essa faringe protrátil que se projeta para ajudar a capturar o alimento. The mouth of the flatworm, oddly, is not in its head. It's on the underside of the body. From this mouth, the flatworm launches a device called the pharynx, which it uses to suck down its prey. Ela pode emitir e retrair essa faringe. Aqui vocês estão vendo várias planárias atacando um peixe. As the planarian scavenge a fish, the pharynx goes into action. E elas estão tentando se alimentar desse peixe. Aqui é a faringe. Faringe projetada para tentar capturar o alimento. Quando o animal quer. Once inside, food moves through a gut so extensive it reaches to every square millimeter of the flatworm's body. Quanto à reprodução dos platelmintos, considerando a planária pode fazer uma reprodução assexuada interessante. Ela pode se partir ao meio por vontade dela. Então, isso nós chamamos de bipartição. Como isso não tem variabilidade genética, assexuada. Também pode ocorrer a reprodução quando ela parte o corpo. Isso é acidental. Por uma fragmentação acidental do corpo, ela pode ficar partida em duas, três, quatro, e cada parte regenerar a parte faltante. Também assexuada, porque não tem variabilidade genética.
A reprodução sexuada dos platelmintos pode ser por fecundação ou autofecundação. Nas planárias, sempre fecundação. Elas são hermafroditas, elas têm os dois sexos no mesmo indivíduo, quer dizer, monoicas. Os espermatozoides passam de uma para outra e as duas ficam grávidas. Então, é uma fecundação cruzada, dupla, porque as duas vão gerar ovos, e interna, porque o encontro dos gametas vai se dar dentro do corpo. O desenvolvimento da planária é direto, não tem árvore. Autofecundação. Gente, autofecundação, estudo para o vestibular, só em tênia. Só tênia faz autofecundação. Por quê? Porque ela nunca encontra outra tênia. Ela sempre está solitária no corpo. Então, o processo evolutivo, ela também é hermafrodita, e cada anel do corpo, que nós chamamos de próglote, tem um testículo e um ovário. E existe comunicação entre os dois. Na planária também é hermafrodita. Mas por que ela não faz autofecundação? Porque não tem contato dos sexos. Então, ela precisa trocar. Aqui na tênia ela tem. Então, cada próglote tem um testículo e um ovário. O último, o mais desenvolvido, né, ocorre a autofecundação e o próglote fica cheio de óvulos, que nós chamamos de próglotes grávidos, que é liberado do corpo e sai nas fezes humanas. Então, autofecundação. Aqui vocês vão ver uma coisa muito curiosa, que é a fecundação cruzada de uma planária marinha. But there's more to this flatworm than the way it moves. Esgrima de pênis, luta. This is a creature with a sexual life fit for the tabloids. Foi muito interessante essa Flatworms are hermaphroditic. They have both male and female sex organs. In fact, the first hunter was also the first animal with an internal system to deliver sperm to an egg. It means everything to find a mate. If the animals can't find a partner and mix their genetic material, then there's no point being there. When we talk about flatworms, they have both male and female sex organs in the one animal. So if you think about it, that's a great way to be. If you're rare and you're looking for a mate and you're traveling alone, you don't have to meet another female or another male, you just have to meet another. And the Shape of Life photographic team have set up a special tank to film a flatworm's unique mating behavior. Okay, I'm rolling. Okay, I'll get the other one in. Oops, just swimming around. Heads up and look around. Okay, hands out of the water. Okay, wait one second. Yeah, oh, no, there he goes. Então, aí não tem macho nem fêmea. As duas estão fazendo agora papel masculino. I think they're going to do it now. I think the one's approaching the other one and it's rearing up. You can see it. You can see it. It's going. It's going. It's going to start. Okay. Oh. He's rearing up. We may never know what the first animal courtship was like, but these flatworms can show us how even simple animals add their own twist. For them, sex is more like war than love. It's known as penis fencing, and the worms are the swordsmen. From the midsection of each flatworm, double daggers protrude. Each dagger is actually a penis. E o espermatozoide vai entrar pela pele. Dentro pela pele e vai chegar no ovário. The first one who can make a successful jab delivers its sperm. Daí as duas vão gerar seus ovos. A bout of this violent sex can last up to an hour and leave gaping holes in the body of the loser.
sperm can be injected anywhere on the skin where it's then absorbed. The losing flatworm must then bear the burden of motherhood, committing valuable resources to having offspring. Soon after, the designated mother will release the young and prepare for yet another brutal round of penis fencing. Meus amores, finalizando essa parte de características dos platelmintos, os platelmintos são divididos em três grupos. Os turbelários, que são todas as planárias, são os platelmintos de vida livre. Então, esses aqui não são parasitas. E nós temos dois grupos parasitas. Um grupo tem o corpo pequeno, que nós chamamos de trematódios, como o caso do Schistosoma mansoni, a Fasciola. E tem aqueles parasitas que têm o corpo grande. Esse nós chamamos de cestódio. E cestódio são as tênias. Então, esses três compõem a divisão, as classes dos platelmintos. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado dessa revisão, dessa parte de platelmintos. E agora, por favor, observem, vejam o vídeo que eu vou fazer sobre um resumo sobre as doenças provocadas por platelmintos. Tchau, tchau, gente. Até mais.